Gente, vamos aqui comigo tentar fazer uma comida deliciosa para essa menininha aqui, ó. Ela tá morrendo de fome. Então vamos lá, gente. Eu quero fazer uma coisa bem gostosa para ela. Então vamos ver se eu vou conseguir, né? Calma, não precisa fazer essa cara, meu filho. Eu ainda vou fritar, vou fazer tudo ficar bem gostosinho para você, tá bom? Ó, tem que ter um brócolis. Ela gosta de brócolis, gente. Vou botar aqui, ó, que eu vou passar tudo na frigideira, vou fritar tudo pra você. E não tem mais lugar. Ah, tem aqui pra botar esse. Ó, o brócolis você come cru, tá bom? Não, ainda não, minha filha, calma. Vamos ver. Os temperos estão aqui. Vou botar agora na. Vou fritar, tá bom? Eita, na manteiga, olha que delícia! Será que dá pra botar mais coisa? Fritar linguiça, camarão. Ah, só dá pra fritar dois de cada vez, tá bom. Deixa eu ver mais. A lula. Que delícia! Fritinho, olha na frigideira. Frango. Tudo bem fritinho. Deixa eu tirar para não queimar, né? Que eu não quero que ela fique brava, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Eita, tudo de uma vez já? Não, tem que botar um temperinho, né? Calma, não coma agora. Vou botar uma pimentinha. Sal. Limão. O que mais que você gosta aqui, minha filha? Não gosta? É tomate, molhinho de tomate, delicioso. Agora eu vou fazer um suco, tá? Calma, suquinho de cenoura. Você gosta? Não, esse aqui é pra fazer o suco. Deixa eu ver se dá pra botar mais alguma coisa aqui. Morango. Ai, calma. Morango foi. Não, fica aqui, meu filho. Deixa eu ver aqui. Tem um liquidificador. Prontinho. Olha, um suquinho de morango. É mais? Não tem mais. Ah, não. Vou botar a cenoura. Como é que faço pra botar? Deixa eu picar aqui essa cenourinha. Ai! Gente, a cenoura caiu. Volta aqui, minha filha. Olha que legal. Muito satisfatório fazer isso, hein? Boa! Eita, cenoura crua. Tá bom. O suquinho, então vamos comer agora tudo de uma vez. Eita, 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 eita. A cenoura. Tem que comer, tá bom? Suco, bebe suco. Calma, meu Deus! Gente do céu, bebe o suco pra não entalar. Gostou? Olha, e aí, de 0 a 10? Gente, comentem aí. O que que vocês acharam da minha comida? Se foi boa ou ruim, uma perinha de sobremesa. Eu acho que eu fui boazinha, né? No próximo eu vou fazer a pior comida que ela pode comer. Então, deixa um joinha aí, um coraçãozinho e comenta se vocês gostaram ou não, tá bom? Chega, minha filha, não vai comer mais não.